vai dropando 2, Patolino, é só ele o baque agora, Flamengo tentou, ele vai tentando pra cima do time de Anoise, Mari vai finalizando, Patolino pra cima dele, mas ali o baque, ele vai atrás pro jogo, o baque, só o gelo perfeito, um time abusivo, mas ele vai pra cima, já era, baque! Merda para a nossa comunidade. Então, senhora Patolino. O LD, se for chorar, garoto, manda um áudio, porque o Patolino não para. Dito, se inscreve e deixa o like. É nóis e F99. 4v4 sincerinho, sem ninguém pra incomodar. Olha ele, MAVC, passando primeiro. Mas quem conecta é o garoto Patolino. A F99 vai caindo a casa. O Denzel segue no solo. É só os sniper. Ele tentou, treinou, mas não é suficiente. É só mais um agora. Olha esse atropelo, olha esse massacre. É só mais um. Ele tá querendo, já era um massacre. Ei, tira o olho do